Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a Evelyn, líder e empreendedora Tupperware, do grupo Maravilhosos. E no vídeo de hoje eu vim trazer para vocês abrindo caixas da semana 23, tá bom? É a terceira semana do Vitrine 6 de 2023, tá? É, temos aqui caixas surpresas, temos PDA vigente, temos alguns pedidos, tá bom? E se vocês quiserem saber quais são as peças, antes de tudo, inscreva-se no canal, ative o sininho das notificações, deixe seu like, seu comentário, compartilhe esse vídeo com um amigo ou com uma amiga, compartilhe um vídeo para que mais pessoas conheçam o nosso canal. Se vocês quiserem saber quais foram as peças que vieram na minha caixa, porque foram dois pedidos, é só continuar assistindo o vídeo e vem comigo. Gente, então vamos lá. A palavra de hoje encontra-se em Salmo 27, verso 10, que diz assim: Ainda que me abandonem pai e mãe, o Senhor me acolherá. Vou ler a explicação. As pessoas mais observadoras sabem que, em determinadas fases da vida, parece que somos abandonados por todos à nossa volta. Nem amigos, nem familiares, nem outras pessoas parecem estar no mesmo barco para compartilhar as nossas dificuldades. Certamente, essas pessoas não fazem isso por mal, nem por insensibilidade, mas talvez estejam realmente com os pensamentos voltados para outros assuntos que não são nossos problemas. Ainda assim, o Senhor é aquele que permanece o tempo todo conosco, dispensando atenção, carinho, misericórdia e amor. Basta ficarmos com Ele. Vou ler aqui a oração. Senhor, devo louvar-te por nunca, jamais abandonar-me. Não importa a situação, eu sei que em teu amor jamais irá esquecer-me, nem recusar ajuda para que eu saia dessa fase difícil. Ou seja, né, que a palavra é autoexplicativa. Por mais que todo mundo nos abandone, pai, mãe, tio, amigo, família, todo mundo nos abandone, o único que estará ali conosco, independente da situação, se nós estamos numa fase boa, se nós estamos numa fase ruim, se nós estamos na bonança, né, ou na falta de alguma coisa, o Senhor sempre estará conosco, não importa a situação. Às vezes a gente acha que na situação difícil o Senhor está bem longe da gente, né? Mas eu acho que é nesse momento que ele está bem mais perto da gente do que a gente imagina. Quando a gente está bem, quando a gente está numa fase ok, é fácil muitas das vezes, né? Eu digo na grande maioria das vezes mesmo. A gente tem amigo, aquelas pessoas que querem estar ali conosco o tempo todo. Mas se a gente está em uma situação difícil, eu não julgo, porque todo mundo tem uma situação difícil na vida, né, gente? Todo mundo tem uma situação difícil na vida, algo ali que está enfrentando que realmente seja bem difícil para a pessoa estar enfrentando. Mas nós temos que ter mais sensibilidade, né? Eu digo, a gente me incluo nesse meio. E por mais que a situação esteja difícil, que parece aparentemente que a gente não tem ninguém ali para nos ajudar, a única nossa esperança é o Senhor. Sempre será a nossa única esperança, né? E por mais difícil que seja a situação em nossas vidas, em qualquer área da nossa vida, o Senhor sempre estará conosco. Ele nunca, jamais nos abandonará. Jamais, assim, de fato. Não sou que nem as pessoas falam, ai, pode contar comigo para o que precisar, e às vezes você precisa, a pessoa não pode lhe te ajudar. O Senhor estará ali. Basta a gente procurá-lo e confiar que tudo ele fará e tudo está no controle dele. Tá bom? Mãe, quer falar alguma coisa? Graça e paz, paz de Deus, a paz do nosso Senhor Jesus. Eu até pensei assim, ah, eu não vou falar não. Mas aí depois eu falei assim, mas logo você, Gislane, eu, hein? E hoje a palavra é mude o foco. Mude o foco. É, aconteceu em um determinado vídeo que nós falamos de um determinado assunto e aí nós vimos, sei lá, umas duas, três pessoas serem contrárias ao que nós estávamos fazendo. E aí nós olhamos que, por exemplo, tinha lá 30, 40, 50 pessoas a favor. E aí a nossa fala entre eu e a Evelyn foi: não vamos dar foco, dar Nos abater. ibope para aquilo que é minoria. Vamos olhar para o que é a maioria. Gislaine, o que isso tem a ver? Tem a ver com a palavra de hoje. A Bíblia diz assim que ainda que meu pai e a minha mãe se esquecessem de mim, todavia o Senhor não se esqueceria. O problema é que nós damos ênfase para quem nos esquece, para quem nos ataca, para quem faz o mal para nós. E quem faz o mal, quem nos abandona, é uma minoria. Só que nós esquecemos da maioria, daqueles que estão ao nosso lado. E aí o que acontece? Às vezes nós ficamos chorando tanto por alguém que não mandou uma mensagem, por alguém que não voltou para dizer um muito obrigado,
Por alguém que, quem sabe, e passou e não te deu um oi. Por alguém que não lembrou que você estendeu a mão quando a pessoa precisou e ela se esqueceu de ti. Só que nós fechamos os olhos para aquelas pessoas que, aconteça o que acontecer, elas continuam ao nosso redor. Tem pessoas que no teu momento de alegria ela está com você. No teu momento de tristeza ela está com você. Que quando você está sofrendo, ela está com você. Mas quando você está sorridente, ela sorri com você. Só que você está preocupado com aquele que só se alegra quando você está triste. Com aquele que só fica feliz quando vê você para baixo. Ei, muda o foco. Se, nós não oramos, Pai Nosso que estás no céu, oração universal, Pai Nosso, fazei a tua vontade, não a minha, Senhor. Ele fez a vontade dele. Às vezes, eu já falei isso em diversos outros vídeos, Deus afasta pessoas, nos afasta de situações. E não é porque as pessoas sejam ruins ou boas ou nós, é porque cumpriu o momento, a missão na vida da pessoa. A gente precisa entender, nós precisamos aprender a virar páginas. E não é nem escrever uma nova história, é um novo capítulo da história. Aquele capítulo acabou ali, você precisa colocar um ponto final e dizer basta. Porque você só, as pessoas só fazem com você, aquilo comigo, que você aquilo permite. Que nós permitimos que façam. Se você está passando, ai, mas eu estou sendo muito humilhada, é porque você está se permitindo a isso. Ai, é porque falam de mim, isso me abate. Você está se permitindo a isso. Quem tem boca é para falar. Boca até papagaio fala. Às vezes eu fico assistindo vídeos com a Evelyn de youtubers muito famosa. Paloma Soares, Evelyn Regli, Tarcélia Alcoleia, Fran Campos, Prima Zey, Blog das Irmãs. Bicho, Blog das Irmãs, outras tantas da vida aí. Adeline Camargo, dos Estados Unidos. Flávia Kalina. E eu vejo que as pessoas chegam e despejam ódio na vida delas e falam absurdos. E elas deixam de ser os amores de pessoas que elas são? De forma nenhuma. Porque cada um vai falar daquilo que está dentro de si. A Bíblia diz, a Bíblia fala, ela descreve que a boca fala do que o coração está cheio. Eu falo de amor, eu falo de fé, eu falo de esperança, eu falo de Jesus, porque eu estou cheia de Jesus dentro de mim. Né? Nós falamos de coisas boas porque dentro de nós, ainda que a situação por fora esteja toda ao contrário, dentro de nós emana coisas boas. Mas se você só vive coisas ruins, seus pensamentos são ruins, você só deseja o mal dos outros, como é que você vai ter coragem de dar uma palavra de apoio para alguém? Como é? Não! Você só vai falar, não é porque você é uma pessoa ruim, é porque dentro de você, você deu mais espaço para as coisas ruins. Então hoje, muda o foco, sabe? Valoriza quem está te valorizando, valoriza quem está perto, valoriza aquela pessoa que, independente da situação, ela gosta de você. Às vezes eu converso com a Evelyn passa um momento que às vezes ela fala assim, ah, eu queria ter meu cabelo liso. O cabelo dela não é cacheado igual o meu, é anelado. Nem é liso, nem é cacheado, é meio termo. E eu falo assim, filha, quem te ama vai te amar de cabelo cacheado, de cabelo curto, de cabelo comprido, com franja, sem franja. Quando nós amamos como a pessoa é. Nós não temos que mudar para agradar ninguém. E é isso que Jesus na mensagem de hoje diz, olha, eu te amo do jeito que você é. Eu me importo com você. Ainda que a tua mãe, teu pai, ainda que teu amigo, teu vizinho, teu namorado, teu ficante, teu sei lá o quê, se esqueça de você, eu todavia não me esquecerei. E se Deus não se esquece de mim, de você, isso é o suficiente, basta. Né? Isso basta. Então a palavra de hoje é assim, ei, dá importância para quem se importa com você. Olha pro teu lado, às vezes você tá chorando. Eu passei uma época na minha vida, uns 10 anos, que eu chorava de saudade de uma amiga que morava aqui em Bertioga, eu morando na Bahia. E eu não deixava ninguém se aproximar para ser minha amiga, porque eu coloquei um altar no meu coração para aquela pessoa. Era só, eu só queria aquela amiga. Depois de muitos anos, eu descobri que ela nunca foi minha amiga. Eu era amiga dela, mas ela nunca tinha sido minha amiga. E olha, nesses 10 anos, quantas pessoas eu afastei de mim, porque eu não dava espaço, eu só queria aquela determinada amiga. Então não faça esse erro, não cometa o erro que eu cometi lá no passado. Abra espaço para pessoas novas, para situações novas, para coisas novas. Não esqueça as velhas amizades, as velhas pessoas, mas abre espaço para o novo. Dê espaço para o novo, porque Deus tem coisas novas. Eu agradeço a oportunidade. Vamos lá? Bom, gente, então vamos lá. Foram dois pedidos, um de primeiro nível, na verdade dois foram de primeiros níveis, né, e eu só pedi um, não, um foi mínimo. E o outro foi primeiro nível, tá bom? Então vamos lá, vamos começar mostrando pra vocês o acessório, a pá batedeira veio vermelha, novamente, eu abri aqui pra mostrar pra vocês, a pá batedeira veio vermelha, ó, linda, gente. A caixa chegou ainda agora, né? A caixa chegou hoje. Hoje é sexta, já gravei o vídeo de abrindo caixa surpresa,
Vou deixar o link aqui pra vocês. E já postei no canal, com certeza. Enquanto eu tô gravando esse vídeo, ele tá editando pra depois eu subir no canal. Ó, escrito Tupperware aqui, tá? Essa papa-cedeira linda, maravilhosa. Ótima pra cortar queijo. Lembrando, gente, que eu vendo acessórios, tá? Essas coisinhas aqui. Então, se você tiver interesse, me chama no WhatsApp. Vieram duas pá para patê, dois jogos, né, de pá para patê. Nessa cor linda. Uma, gente, eu vou vender, porque semana passada eu falei que não estava vendido, né? E o que que aconteceu? Estava vendido e eu não sabia. Tem uma cliente que pediu exatamente essa cor, que foi a que veio semana passada. Então, essa aqui é dela, eu não lembro o nome dela agora. Mas ela já comprou um kit de pazinha na minha mão. E aí, eu vou colocar outro, tá? Então, são dois kits. Uma tigela maravilhosa, que não veio rosa. Na verdade, foi uma consultora, né? Que ela pediu pra mim. Só que, gente, não veio rosa, entendeu? Igual a semana passada. Veio esse tonzinho aqui, ó. De roxinho. Ok? Aí aqui vieram quatro copinhos. Eu não vou abrir, tá, gente? Ó, esses são os copinhos infantil. Esse aqui eu coloquei só pra emendar pedido, que era o valorzinho que faltava. Aí, ó, um kitzinho. Esse aqui, na verdade, eu vou oferecer pra uma cliente. Vamos ver se ela vai querer, que eu comprei pensando nela. Mas se ela não quiser, não tem problema também. Faca. A da minha cliente, Fernanda. Ó. Essa faca aqui, gente, a cola tá fechada, eu vou mostrar aberto pra vocês, tá? Ela corta pão francês, ela é perfeita, essa faca serrilhada, ó. Ai, eu achei. Ela tem um cabo. Ela tem um cabo bem. Bem. Como que posso falar? Anatômico. Anatômico. Vem escrito Tupperware aqui, ó. Tá? Então, ela é maravilhosa nessa cor Merlot, digamos. Não sei se é nem Merlot, não, mas é essa cor. Aí, essa cliente também comprou esses dois jeitozinhos, ó. O vinho, eles são de 400ml, tá? Ó. Ele é peça para freezer, então sempre começa abrindo por esta aba. Ele é flexível. Porque ele vai ao freezer, ok? Então, esse aqui é da minha cliente. Na verdade, esses dois, né? Ela encomendou, nem lembro quanto que tá na revista. Acho que tá R$24,25,90, não lembro. E aí, gente, eu só vou mostrar uma coisa aqui pra vocês logo, pra falar da promoção. Eu postei aqui na comunidade, eu acho que eu não postei no Instagram, só que na comunidade do YouTube. Que é o Turbo Chef. Ó, é tão estranho fazer um vídeo tão sério assim, né, mas... Ó, vamos ver quem vai gostar e quem não vai, né? É o Turbo Chef, gente, eu vou abrir aqui, tá? Esse aqui é encomenda também de uma consultora que pediu. Esse aqui é o Turbo Chef Super Sonic. Então, aqui ele vem com a base em policarbonato. Ele vem a lâmina, né? Não posso mostrar muito detalhada pra vocês, mas aqui é a lâmina, ó. A lâmina vem com essa proteção. É sempre indicado, depois que você usar, lavar, deixar secar bem. Passar um papelzinho toalha ou um guardanapinho, um pano de prato. Não guardar, gente, a lâmina úmida, tá? Porque senão a sua peça vai enferrujar. Não é porque a Tupperware que tá imune a enferrujar, tá, gente? Mas se você não mantiver o cuidado da sua peça, vai sim manchar. E aí aqui a tampa, né, que a gente aperta aqui no botãozinho e abre, ó. Inclusive o meu Turbo Chef vermelho da primeira geração, né, o antigo, tem 6 anos e continua perfeito com cor... Ei, foi a Mel. Foi a Mel, gente. Até a Mel ajuda. É. Aí, então, assim, gente, por quê? Por que que eu falo isso? Inclusive, foi falta de reunião na última reunião de lançamento da nossa distribuição. Eu tenho muitos clientes, eu, às vezes, meus clientes, e às vezes, clientes de uma consultora ou outra minha. Ai, Evelyn, leva porque a minha corda quebrou. Gente, assim, ó, pra tanto primeira geração quanto segunda geração, independente, usei... Aqui em casa, a gente, minha mãe tem um verde quase azul que ela deixa para as coisas doce. E tem um vermelho dela que ela usa pro salgado. Porque assim, ah, eu sempre uso, lavo o meu Turbo Chef. A gente nunca deixa fechado totalmente. A gente sempre deixa passando um ar. Porque senão fica um cheiro muito forte de alho, cebola ou outro alimento. Mas por questão de higiene, a gente prefere ter um para cada aqui. Isso é o nosso gosto, enfim. Usem,
mas limpem o seu tubo, chefe. Então, aqui eu apertei. Ah, mas não sujou muito. Eu apertei aqui. Ai, sei lá, ficou o restinho de alguma coisa aqui. Acabou caindo. Limpa, gente, porque às vezes também eu levo o tubo, chefe, levo pra minha distribuição. E aí o rapaz fala assim: olha, Evelyn, faltou só um pouco de higiene aqui no tubo, chefe, tá? É, acorda. Né, se você deixar, se você molhar a corda também, ela pode estragar, gente. Assim, é Tupperware, tem garantia, mas não contra mau uso, né? Então, tenham muito cuidado, tá? Pra fechar... Na verdade, fechar... não é nem ter cuidado, é ter higiene com o que vai usar. Né? Porque agora nós começamos a pegar os turbochefs e higienizar antes de mandar trocar a corda, porque a gente passava vergonha. Porque às isso vezes acontece com muita gente, né? Achavam que eram nossos e, na verdade, eram de cliente. Eu só ia levar, então agora eu tenho que pegar o turbochef e higienizar. Então, esse é o Cuturbo Chef, R$189,90. E aí, nessa última semana, para pedidos até sábado, que é o dia que tá saindo esse vídeo, você comprando um Turbo Chef, você ganha um jeitozinho na escolha da cor que você quiser, tá? Só válidos para a semana 24. E aí, gente... Oi? Isso pros seus clientes. Pros meus clientes, não tá? É uma promoção, promoção. É uma promoção que eu vi que alguém fez. Foi até da minha distribuição. Minha distribuição mandou que uma líder fez, acho que é a Arlene, o nome dela, Arlete. Fez, a minha distribuidora mandou no nosso grupo, eu amei a ideia e eu copiei. Mas isso aqui é uma ideia minha, tá, gente? Não é a Tupperware que tá fazendo, sou eu que repostei essa ideia, ok? O Turbo Chef Supersonic preto, gente. É a opção que tem de cor, é o preto, tá? Então aqui, ó, como que funciona pra você comprar comigo? Se você quer comprar comigo, você entra em contato no WhatsApp. 50% do valor no ad da encomenda e outro 50% do valor quando a mercadoria chega, beleza? Aí aqui a minha mãe comprou, só pra gente ver, né, mãe, como é que era. Ó, eu não sei que exatamente que cor é essa aqui, eu não... Eu acredito que foi um similar do verde mistério. É, mas tá transparência, né? É. Eu o policarbonato eu achei lindo. Sim. Ó. Eu não compraria até porque eu tô cheia de prisma, né, gente? Se eu comprar mais uma prisma, não sei o que, que eu vou fazer com tanta prisma. Bonita, a tampa não é transparente, tá? Ela é a cor, a tampa é a cor das prismas transparentes, que é branca, né? Digamos assim, ó. De 500ml. Lembrando que vai ao freezer, vai ao micro-ondas, porque ela é policarbonato. Tá escrito aí, se comprava bem. Uma, se comprava uma, ia, era 70 aí. Alguma coisa. Aí a gente pegou duas, só pegar a promoção. Aqui, ó, policarbonato. Tá, vem um cardzinho, ó. Ó. Porque tem alguns policarbonatos que não vão no micro-ondas, né? Olha, gente, muito importante. Não ferver nem cozinhar ovos, não faça caramelos ou pipocas no recipiente. Tem outras coisas que você não pode fazer. Porque vai super aquecer a sua peça e ela pode... Inclusive, esses dias eu vendi uma bisclave para o cliente, ela falou assim, ah, mas se eu pegar uma peça que não é da Tupperware, que é da Tupperware, mas não é para micro-ondas, eu colocar no micro-ondas, pode ser que hoje não aconteça nada, o primeiro dia de uso, segundo dia de uso, mas até um dia, gente, que sua peça vai começar a rachar, vai começar a craquelar todinha. Então, se a peça não é de micro-ondas, obviamente a peça é sua, você faz o que quiser, mas aqui é um conselho de amiga, tá? Porque eu sempre lembro pra vocês que a Tupperware, ela tem garantia. Mas, se for problema de fabricação. Se for mau uso seu, você perdeu a garantia, tá bom, meu amor? Ou a ocorrência. Então, duas prismas. Aqui nós temos duas canecas. Essas duas canecas aqui são encomendas. É, caneca com filtro para chá. Mas o sucesso dessa caneca está sendo fazer cuscuz, né, gente? Uma porçãozinha de cuscuz. Então, aqui nós temos a caneca. Nós temos o filtro e nós temos a tampa. Evelyn, como que eu faço? Você faz, você umedece lá a sua milharina, né? A parte, tempera lá a parte. Depois você vem aqui, ó, coloca o seu cuscuz, tampa e leva o seu micro-ondas, tá bom? Evelyn, mas eu queria fazer um chá, por exemplo, né? Coloca aqui, ó, o seu sachê ou a sua erva, né? Coloca aqui, coloca água quente, fecha aqui, ó, e deixa em infusão. Depois você vem, retira o filtro, você toma o seu chá, gente. Olha que maravilha, zero dificuldades. Inclusive, eu tenho a Marsala no meu enxoval. Faz estou querendo. Bolinho de caneca, né? Faz bolinho de caneca também, ó. E até, ah, eu quero, sei lá, esquentar um pouquinho de água. Você esquenta, meu amor, porque essa peça vai ao micro-ondas, entendeu? E aí, gente, eu achei... Não, aí tá uma comédia, né? Porque desde a primeira... Na verdade, na primeira semana...
Eu pedi duas, uma era encomenda e uma era teoricamente para nosso mostruário, para o uso da minha mãe. O que aconteceu? Na semana de chegar a cliente assim, ah, Evelyn, você deixou a revista comigo? Olha o poder de uma revista, gente. Você deixou a revista comigo? Aí eu me apaixonei pelaquela caneca. Você vai ter? Aí eu pensei assim, eu vou ficar para poder vender mais. Mas e se eu não conseguir vender mais depois, eu vou perder a minha cliente? Não, não, meu amor, tá chegando e é sua. Vende pra cliente, gente, entendeu? Aí na segunda semana... Pediu duas. O que aconteceu? Pediu as duas. Eu acho que eu pedi 10 essa semana. Na terceira semana, pedimos duas. E o que aconteceu? Pedimos as duas. Ou vamos seja, pedir 10 essa semana pra vender as 10. 10 é dar um pedido quase primeiro nível, meu amado. Vai dar R$500 de pedido. Então você que não comprou a caneca ainda comigo, por favor, me ajuda, viu, amiga? Isso. Nossa meta essa semana até amanhã é vender 10 canecas. E todo mundo que comprar uma caneca vai participar de um sorteio especial. Mas tem que comprar com a gente, né? Porque senão também não dá, né? Não dá, né, Amar? Ó, então duas. Eu vou comprar pra eu participar do sorteio também, porque eu sou dessas. Aqui, gente, uma redondinha de chocolate. Linda. Da preta e branca. Uma de leite em pó. Tudo aqui já é encomenda, graças ao nosso bom Jesus Cristo. Redondinha, né? Vocês já conhecem. É uma peça redondinha de 500ml. Pra você abrir, você sempre começa a pela. Teve uma bonita que pediu pra você fazer um vídeo atualizado com as suas redondinhas, viu? Em breve no canal. Não sei quando, gente, mas vai ser. Já está gravado o vídeo. Só falta eu editar e postar. A gente tem que intercalar aqui os conteúdos pra não ficar muito massa. Açúcar e café. Promoção maravilhosa, né, meu amor? R$89,90. Tu vai perder essa promoção? A partir de segunda-feira não tem mais essa promoção, tá? Então, quem pegou agora pegou, quem não pegou, só na próxima. E talvez a próxima dessa aqui não teremos, né? Porque é a última vez no vitrine. Olha que legal. No próximo vitrine não tem dessa PB, vai estar Pop Box. Então, se eu fosse tu, aproveitava, entendeu? É sobre isso. Eu até tento fazer um vídeo sério, mas isso não é meu, então, gente. E você vai mudar quem você não é. Não vou, gente. Quem não quiser. Café. Café que eu tenho, eu vou vender 10 canecas até amanhã. Foi boa a minha piada, hein? Açúcar! Açúcar para deixar a vida mais doce, né, gente? Porque já temos muitos problemas, não precisamos de mais. Arroz! Linda, né? Tô falando da peça, não de mim, viu? Eco Tupper. Você veio fazendo uma homenagem à Pop Box? Ah, foi. Ai, gente, eu gravei o vídeo com a roupa errada. A sua despedida da PIB? Eu vou colocar como despedida. Eu devia ter guardado essa peça aqui pra próximo vitrine, né? Mas... você me deu uma boa ideia. A Evelyn é garota propaganda da Shein. Você me deu uma boa ideia. Já sei o que eu vou fazer. Vou adiantar porque eu tô começando a ficar com fome. Ó, uma é com a Tupper Lilac. Que é a Lilás. Que um dia eles mandam que é Lilás, outro dia eles mandam que é sereia. E por aí vai, né? Essa é a Tupper que a gente conhece. É. Ó. Aí ela tem aqui, ó, a tampinha flip top, que top, flip e top, entendeu? Aí aqui, ó, você, eu tenho um cliente que não gosta, tem cliente que já abre aqui assim, ó, rosqueia e bebe, é sobre isso, né, gente? Cada um faz o jeito que quer. Lembrando que as Eco Tupper não podem líquidos quentes nem gasosos pra você não perder a vedação da sua peça, beleza? Muito obrigada. Aí aqui nós temos uma... Gente, eu não abri porque isso aqui é de uma consultora minha. E eu não sei se ela quer que eu abra, eu não sei se a cliente dela vai gostar, entendeu? Ela pediu pra eu colocar o pedido no meu nome. Então, eu vou fazer isso, entendeu? Ó. E essas estão na revista, tá, gente? 2 litros. Ó. Essa é a de 2 litros. 500ml Cosmo. Uma mamadeira. Ó. Lembrando que a mamadeira tem prazo de validade, né? Sim, gente, tem prazo de validade, ó. Aí aqui nós temos os itens da caixa surpresa. Eu vou mostrar só assim pra vocês, porque eu já fiz um vídeo. Ó, tá balançando aqui, mas é a Mel, tadinha. E eu não vou brigar com você, porque tá balançando não, meu amor. Uma Eco Tupper de 2 litros azul. Uma é, tigelinha visual de 300ml, uma baseline de 550ml, um modular, um pote master, um mini max e uma baseline. Esses foram os produtos que vieram na minha caixa surpresa.
E que você já fez o vídeo sobre ela. Sim, já fiz o vídeo que saiu no dia anterior. Que no caso... É, vocês entenderam, é o dia que eu tô gravando esse vídeo. Aqui nós temos uma tigela criativa. Linda, né, gente? Na cor púrpura, ela é a de 3 litros com a tampa branca. O ano passado veio essa cor de peça, só que ela veio também com a tampa roxa. Não foi? Púrpura. Púrpura. Olha que linda. Ou foi esse ano? Não lembro. Olha que linda, galerinha. Muito linda, galerinha. Junto com o Quick Shake Tupperware. Ó, gostei da cor essa dessa cor é tampa, bonita, hein? Né? Acho que eu vou trocar o meu Quick Shake. Bonita mesmo. Gostei. Ah, deixa eu mostrar o Quick Shake, né? Ó, sobre a tampa. Tampa que eu abro, ó. Vem com... hélice. Uma hélice. Encaixa aqui no meu copo. Coloque, por exemplo, frango desfiado ou... Frango para desfiar. Frango para desfiar, isso aí, gente. Aí eu coloco aqui, ó. Tampa sobre a tampa. Sempre eu fecho primeiro a tampa. Depois a sobretampa e faço esse movimento. Aí meu frango vai desfiar. Se eu quiser bater, por exemplo, um leite aqui com chocolate, desde coloco... Desde que seja frio. Não pode líquidos quentes nem gasosos, tá, gente? Pra não perder a vedação da peça, ó. O frango também não pode não ser é quente, nem só tá? Perder a vedação, né? Que se colocar quente e agitar, vai puf, explodir, vai abrir e derramar. Pois tudo. Então, aqui, ó, você... Ou quem gosta de caipirinha também. Tem uma cliente que ela fala que ela ama esse Quick Shake. Ela tem um monte de casa dela porque ela ama caipirinha. Então, quando chega as pessoas lá na casa dela, faz. Mas, gente, esse produto aqui era maravilhoso. Panqueca também, dá certinho. Ó, você coloca aqui, ó. Mexeu, tá pronto. Só abrir aqui a sobretampa e virar na frigideira. É vida. E aqui nós temos um incentivo semanal. Olha só, gente. Essa aqui é uma tigela sensação. Aí nós só trocamos a tampa, ó. Que essa aqui é super mini tigelinha, né? Que vem, ó, de 400ml. Aí a gente trocou a tampa, ó. Colocou a tampa da sensação aqui. Eu vi no vitrine da Argentina de alguém, que eu não lembro quem, que na Argentina vem outras cores com essa tampa. Sim, tá muito linda. Legal, né, gente? Eu gostei da ideia, ó. Aí nós trocamos para testar. Eu gostaria mais que a tampa tivesse vindo na cor da peça. Sim. Eu. Não, acho que a sensação ficou mais bonitinha assim. Que ela é um... Eu não gosto da tampa branca, não. É, o problema é a cor da tampa mesmo, né? Que eu não... Ó, esse aqui foi incentivo. E esse aqui foi o PDA vigente, que já está vendido. Tá, ó. Pronto, gente, acabou. Esse foi o vídeo de hoje. A palavrinha mágica de hoje vai ser hashtag púrpura. Comente hashtag púrpura aí, que eu vou saber que vocês assistiram o vídeo até o final. Muito obrigada por me acompanhar em mais um vídeo. Se você é novo ou nova aqui no canal, vou convidar você do outro da telinha a se inscrever, ativar o sininho das notificações, deixar o seu like, o seu comentário, um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!